Boa noite, pessoal, tudo bem? Eu sou a Vero Kramer, esse é o canal do Além da Rua Ateliê. Sejam muito bem-vindos. Se você ainda não é inscrito por aqui, já clica no botãozinho de inscrever-se, já deixa seu like aqui nessa live. Hoje é dia 23 de setembro de 2020, são 19 horas. Portanto, se você começar a assistir depois, é porque essa live está sendo apenas transmitida e não ao vivo, tá gravada. Olha só, o que que eu separei para a gente fazer aqui e que eu vou dar todas as opções para vocês. A primeira coisa que a gente vai usar é a tinta à base d'água, tá? Eu tô com uma lata grande aqui, gente, porque eu pinto móveis e eu gosto de ter uma latona para a hora que eu quiser pintar, eu ter a tinta aqui no ateliê. Eu tô com uma tinta látex, uma tinta de parede, que pode ser também a tinta PVA para artesanato. Tinta látex é a mesma coisa que tinta PVA, tá, gente? Ó, ela tá numa consistência, ela é grossinha, eu não vou diluir por enquanto essa tinta. E assim, gente, a gente pode usar qualquer tinta acrílica, pode ser a tinta acrílica mesmo, pode ser esmalte à base d'água. Contanto que essa tinta seja base d'água, tá, gente? Então eu tô aqui com a minha tinta de parede. Quero saber se alguém tem alguma dúvida com relação à tinta. Se vocês tiverem, essa é a hora de perguntar, pessoal. Tá? Não pode ser tinta sintética, porque a gente vai colocar água e se for tinta sintética vai estragar tudo. Vamos ver se alguém tem alguma dúvida, que aí eu já vou responder. Boa noite para todo mundo que está entrando. Já deixem seu like por aqui. E quem for novo, já se inscreve no canal, tá? Gente, vocês podem fazer qualquer cor serve. Vocês podem fazer aqui como eu vou fazer a branca e tingir, fazer a tinta colorida com corante líquido para tintas. Vocês podem também já ter a tinta colorida e fazer a chalk paint, mas ela vai ficar mais clara do que a tinta que vocês compraram, tá? Tem muita gente que faz isso. Coloca o gesso na tinta comprada, tá? Então a primeira coisa é isso. Maria José, qualquer tinta à base d'água vai aderir bem no azulejo por causa do restante que a gente vai usar. Eu tô aqui, gente, com a receita primordial, o pó. Eu tô usando aqui o gesso, tá? Gesso. Gente, esse gesso é o gesso comum, não é o gesso de secagem rápida, não é o gesso com cola que outro dia uma moça falou que fez e deu errado. Gente, 80 pessoas online, muito obrigada. Já deixa seu like aqui que eu quero ver isso aqui cheio de like. Tem muito pouco like. A única dúvida que tenho é se depois de pintar eu posso usar o verniz desse tipo suvinil, mas à base d'água. O suvinil vai amarelar a sua pintura, tá, Renata? Eu já falei sobre isso numa outra live, mas no fim dessa aqui eu vou falar sobre as proteções. Fernanda, então, o que que a gente pode usar de pó? Gesso, maisena ou amido de milho, ou que a maisena é a mesma coisa que amido de milho, ou carbonato de cálcio, tá? São essas as três coisas que a gente vai utilizar para fazer a nossa chalk paint. Boa noite, Cláudia, diretamente do Japão. Boa noite para todo mundo que está entrando, Cristiane, outras pessoas ali, Elisete, Maria Conceição, sejam muito bem-vindas. Olha só, gente, eu tô com gesso, o gesso é o mais comum de ser achado, além da maisena. Ele deixa a receita um pouquinho mais áspera, o resultado final. Mas se a gente lixar depois com uma lixa bem fininha, fica tudo perfeito. A maisena deixa mais lisinho e o carbonato de cálcio também, tá? Olha só, agora a gente vai para o terceiro ingrediente dessa receita, que é a cola, gente. Aqui, olha, cola branca extra para artesanato, tá, pessoal? E olha só, essa cola aqui eu tô usando a Tech Bond, que é a marca parceira do ateliê, mas você pode usar qualquer tipo de cola branca extra, tá, gente? Não é para usar cola tenaz, cola de escola. A Leila tá dando risada. Gente, é porque eu separei todo o material, mas uma aluna precisou da cola hoje à tarde, eu esqueci. Aí eu tenho o que aqui? O Luiz. Oi, Luiz! O Luiz é um aluno muito dedicado. Ele falou que já usou rejunte ao invés desses outros pós e deu certo.
Eu nunca utilizei o rejunte, mas qualquer dia eu vou usar aqui, porque outra pessoa também falou isso para mim, viu, Luiz? Olha só. Então, a gente tem a tinta branca, a tinta base d'água, gesso maisena ou carbonato de cálcio e a cola branca. Gente, quero saber se alguém tem alguma dúvida com relação aos materiais. E uma coisa que eu ia falar para vocês. Eu já fiz a receita sem cola. E ela não adere tão bem quanto a receita com cola. Então, não deixem de colocar a cola na receita, cola extra, uma cola realmente forte, tá? Porque isso vai fazer toda a diferença na nossa receita. A gente vai colocar 3 medidas de tinta para uma medida de gesso e uma colher de cola. Eu tô muito chique, tô muito metida que eu comprei um negócio de medida. Eu não fico mais fazendo com coisas estranhas. Olha aqui meu medidor. Primeiro eu vou pegar o gesso. Só que assim, o gesso sempre vai ser mais que isso porque a gente vai diluir o gesso na água, né, gente? Então a medida dele vai ficar um pouquinho menor do que precisa. Então a gente tem que fazer um pouco mais. Olha só. Eu já vou colocar o gesso aqui num copinho, tá, gente? Vou colocar e já vou diluir esse gesso. Ó, vamos colocar aqui. Diluir esse gesso, deixar ele bem molinho, tá? Ó. Por quê, gente? Se a gente jogar o gesso direto na tinta, vai dar uma porcaria sem tamanho. Eu tô mexendo com isso aqui porque eu sou muito cara de pau e não sei, eu não trouxe um mexedor, tá? Elaine, eu falei aqui, a tinta acrílica é a base d'água, você pode usar tanto a tinta acrílica quanto a tinta PVA, tá? Legal, esse medidor aqui vem um monte, tá? Na verdade, ele é pra cozinha, né, Dai? Mas aqui a gente mais faz isso do que cozinha. Eu vou fazer mais um pouquinho porque eu vou ter que acertar a medida certinha daqui. Para a receita ficar bem certinha. Olha só, vamos fazer mais um pouquinho de gesso. Gente, vocês viram que eu mexi bem o gesso? Ele não ficou com nenhuma bolinha, tá? Ô, pessoal, quem tá aí assistindo, favor deixar um like nessa live, tá? Tem muito pouco like, tem quase 100 pessoas online. Obrigada, Eliane. Maria de Lourdes, eu tô fazendo a receita da Chalk Paint, a tinta que cobre tudo. Eu sugiro que você assista depois desde o começo, tá? Que eu dei todos os materiais. Olha só, gente, eu tô fazendo um gesso bem diluído. Vocês estão vendo? Ó, líquido quase, tá? E assim, eu tô mexendo muito bem esse gesso. Ai, já comprei esse medidor agora, né? Porque eu também sou meio sem vergonha. Eu uso coisas estranhas. Obrigada, Maria. Ó, quem não for inscrito no canal, por favor, se inscrever. Gente, olha só. Tá vendo? Ele virou uma pasta líquida. Não tem uma bolinha aqui, aparentemente. Tá? Eu não vou coar, mas tem gente que coa o gesso. E tem gente que dilui o gesso com água morna. Eu já fiz e fica muito legal. Mas é que hoje não ia dar para fazer isso tendo em vista uma live. Então, o que que eu vou fazer aqui, gente? Olha só. Agora, primeiro, a gente vai pegar. Deixa eu botar isso na água. Sabem que a professora aqui, né? Boa noite, Fabiana, Inês, obrigada. Já deixem seu like aí, hein, meninas? A gente vai pegar 3 medidas da tinta. A base d'água, tá? Boa noite, Júnior, Fabiana, Inês, já falei. Olha só, eu tô usando látex, tinta PVA, tinta de parede, pode ser a tinta PVA para artesanato, pode ser a tinta acrílica e pode ser o esmalte à base d'água. Eu já fiz com todas essas e todas deram certo, tá? Vou pegar 3 medidas. Ai, que chique, é a primeira vez que eu uso isso aqui. Gente, 100 pessoas online, muito obrigada. Nem tenho como agradecer. Uma medida, ó, vocês estão vendo, né? Dá para ver direitinho, né, pessoal? Não vai dar para raspar muito isso aqui, mas vamos que vamos. Gente, o ponto é um ponto líquido, tá? O cara da Kombi sensacional, né, menino? Olha só. 2 medidas da tinta.
Essa tinta tá bem grossinha, tá, gente? Depois eu talvez até dar uma diluída nela no final, porque senão o negócio vai ficar meio duro. Boa noite para quem tá chegando, já deixa seu like por aqui. Três medidas. Ó, terceira medida. Vocês estão enxergando direitinho, gente? Obrigada, tia. Ô, gente, eu e o Thiago vamos ter uma surpresa para vocês qualquer dia desses. Olha só, vou tirar bem aqui. Parece que eu tô fazendo uma receita de bolo, né? Tá até me dando fome, porque eu sou taurina e tenho fome fazendo tinta. Olha só, gente, vocês estão vendo direitinho aí, né? Tô raspando bem o negócio, tá? Sim, você sempre vai medir na proporção do que você estiver usando, tá, Maria José? Sempre na mesma proporção. Gente, se vocês tiverem alguma dúvida e eu não conseguir ler, vocês repitam, por favor, tá? Olha só. Tá aqui. Essa aqui a gente deixa pra cá. Aqui nós temos o nosso gesso, certo? Eu vou colocar o gesso no. Olha como ele é líquido, gente. Ele vai pro medidor, aqui, ó. E eu vou completar uma medida quase certinha dele, mas aí eu vou raspar o negócio e vai dar uma medida certa, tá? Eu vou raspar tudo isso aqui. Ó, gente. Muito obrigada, Alice. Gente, tô vendo um monte de membro do canal. Quem vai se tornar membro do canal hoje, hein? Sim, Cristiane, na verdade eu sempre uso a Chalk Paint como primer. Eu uso isso aqui como fundo dos meus móveis e depois eu aplico a tinta que eu quiser por cima, tá? Ela endurece com o tempo, sim, Sueli, por isso que não dá para guardar por muito tempo, mas dá para guardar por um tempinho e de vez em quando você vai diluindo. Gente, eu vou fazer uma coisa muito. Não, não vou fazer, não vou pegar a colher para isso. Eu vou raspar esse copinho, ó. Porque vai, daí vai dar uma medida certinha do gesso, tá? Ah, gente, mais de 100 pessoas online é o luxo, a glória e o poder, hein? Olha só. Olha aqui, gente, estão vendo? Agora a gente. Deixa eu limpar esse dedo, porque senão eu vou ficar com esse dedo assim. Já sei, achei um papel aqui. Aqui é igual MacGyver, sabe? A gente vai achando tudo. E olha, todo mundo deixando like aqui. Ó, gente, vamos misturar. Ela não tá dura, não. Mas ela tá bem consistente, tá vendo? Então eu vou colocar um pouquinho de água. Isso aqui, gente, cada um vai vendo. Sabe? Às vezes, vocês fazem perguntas para mim. Verô, mas a minha tinta aconteceu não sei o quê. O que que eu fiz? Gente, eu dou a receita. Se alguma coisa deu errado, eu não vou saber o que foi. Vocês têm que ir fazendo até dar certo, porque sempre que eu faço, dá. Olha lá, já fiz e deu muito certo. Pinto tudo com ela e depois aplico a tinta. Você também usa como primer, né, Mara? Pode passar direto no móvel de madeira sem lixar? Olha, eu já fiz isso e não aconselho, tá, Júnior? Eu aconselho a sempre lixar os móveis antes de pintar. Eu pintei uma estante sem lixar e eu me arrependo até hoje porque eu tive que dar seis demãos de chalk paint e mesmo assim eu acho que ela ainda não ficou perfeita quanto à vulnerabilidade, sabe? Que palavra chique, né, gente? Olha só. Obrigada aí para todo mundo que tá elogiando. A Leila tá falando que para colorir, ela colocou xadrez. Eu vou pegar um xadrez e vou colorir essa tinta aqui para vocês, tá? A Maria usa como primer também. Olha só, gente, o que que tá faltando nessa receita? A cola. Gente, a gente tá com 120 pessoas online. Muito obrigada. Deixem seu like, se inscrevam no canal. A cola tá aqui. Para essa quantidade, vocês estão vendo que no, aqui, ó, esse pote é de 500 gramas. Eu fiz metade desse pó, tá? Eu vou usar uma colher de cola, gente. Não precisa exagerar na cola, tá? Crianças, não peguem todas as colheres de casa, porque depois vão brigar comigo, tá? Não façam o que eu faço. Quer dizer, façam o que eu faço sem usar a colher da sua casa. Olha só, gente, uma colher de cola, tá? Gente, muito obrigada pelos likes, pela participação, por tudo, porque olha, 130 pessoas online eu nunca tive aqui.
Eu quero agradecer a cada um de vocês. E eu vou misturar isso aqui muito bem misturado. Como eu estava falando aqui, outras pessoas estão falando, ele pinta vidro, tá, João? Então ele deve pintar fibra de vidro. Eu vou até pedir para você fazer o teste, tá? Vocês querem que eu faça essa tinta com alguma cor? Porque aí eu já vou pegar meu corante lá na oficina. Ah, gente, muito obrigada mesmo. Tô emocionada aqui com a quantidade de pessoas que tem hoje nessa live. Olha, mais um pouquinho de água. É, a Cíntia falou pra ser branca. Que cor que vocês querem, gente? Vocês viram que eu mexi muito bem? Tem gente que usa mixer pra mexer. Andrea, depois você assiste a live desde o começo, porque a gente já fez a receita toda, tá? Eu tô fazendo a chalk paint caseira com gesso. Olha, piso, Regina, eu não confio muito, né? Mas teve gente que falou que já pintou. Olha só, gente, prestem atenção. Eu tô com vidro aqui, tá? Deixa eu ver se eu acho o vidrinho que eu pintei. Eu não sei onde eu coloquei. Eu pintei um vidro. Foi na jornada do artesanato na quarentena. Ficou perfeito. Eu vou fazer o fundo dele para vocês verem, tá? Olha só. É, eu tô com um pincel igual aqueles da caixa, é o pincel Pitoá, só que esse aqui é pequeno, né? E eu vou fazer isso aqui, ó. Só que eu vou esticar muito bem a tinta, por quê? Porque se eu deixar muito acumulado, vai dar porcaria isso aqui, tá? É, olha só, a gente vai fazer isso aqui no vidro todo. Depois eu vou dar duas demãos disso aqui. Eu vou deixar ele bem branquinho, porque quando ele seca, ele fica bem transparente, tá? A primeira demão. E na semana que vem, a gente vai pintar esse vidro. O que que vocês acham disso? Vocês querem? Gente, é sempre bom lixar. Exatamente, gente. Não fica sem lixar as coisas, sabe? Lixar é tudo de bom, galera. E também, se você não lixar, o móvel pode descascar inteiro. Isso, Maria Solange, boa noite. Tô fazendo chalk paint, mas você assiste desde o começo. Eu quero saber de vocês quem quer que eu faça a pintura dessas coisas na aula que vem, a finalização. Não com chalk paint, né? Aí eu vou usar outra tinta. Karina, gente que tá chegando agora, vocês têm que assistir a live depois desde o começo. Não dá pra repetir tudo aqui. Uma coisinha para vocês. É, todos. Isso aqui funciona como primer. Não tem que passar primer primeiro. A chalk paint funciona como primer, tá? Então, eu tô passando a chalk paint no vidro, esticando bem, e ela vai funcionar como um primer, tá? É isso que eu tô fazendo aqui. Esse vidro eu vou deixar descansando, tá? Vou deixar ele aqui. Descansando, eu nem tava pensando em fazer pintura ao vivo com vocês. Agora, o que que vocês acham da gente pintar um pedaço de madeira, pessoal? Vocês querem? A vantagem dessa tinta é que ela cobre tudo, Maria Elisa. Olha lá, a Maria José usa nas latas de leite. Dá para pintar qualquer superfície com essa tinta, e isso que é muito legal, tá? Eu vou pintar um MDF aqui com vocês, só que eu vou fazer a tinta azul para pintar, tá bom? Olha só, eu vou fazer um pouco da tinta azul, bem pouquinho mesmo, só pra gente dar uma brincada aqui. Eu tô com um pouquinho de chalk paint, tá? E eu vou pegar aqui e vou colocar umas gotinhas do azul. Coloquei três gotinhas. Gente, isso aqui a gente vai fazendo sentindo mesmo, tá? Que nem agora, você começa colocando pouco, né? Porque se você jogar muito, de repente vai ficar um azul muito escuro. E aí, olha só, ficou um azul bem claro. Eu vou escurecer um pouco esse azul. Então, vou colocar mais umas três gotinhas, tá? E nós vamos mexendo. E quem chegou agora, já deixa seu like por aqui, pessoal. Tem 150 pessoas online, eu vou desmaiar. Eu vou desmaiar, vou desmaiar, vou desmaiar. Olha só, gente. Eu vou fazer um azul um pouco mais escuro. E vamos lá. Eu tô passando primer, depois passa tinta preta de parede.
Alice, isso aí, olha, isso aqui funciona como primer, tá? Olha só. Ele tá precisando de bastante corante essa tinta. Por quê, gente? Por que que a tinta precisa de muito corante? Porque ela tem gesso e o gesso absorve muito a cor e a cor acaba não sobressaindo tanto. Então a gente tem que pôr mais corante, tá? Pode colocar uma tinta da cor escolhida, Thiago, só que a Chalk Paint vai dar uma clareada nessa tinta, tá? É, um azul. Vocês viram, gente? Vocês ficam falando que meu azul é lindo, o cara da Kombi tá falando? Gente, é um azul que eu fiz com corante, tá vendo? Fui jogando corante aqui dentro. É, tem gente que não lixa Chalk Paint, mas ó, muita gente não lixa e se arrepende depois, viu? Cíntia, você tem que testar as receitas. O gesso fica de um jeito e o carbonato de cálcio de outro, tá? Olha só. Tá bonito esse azul? Posso fazer com ele ou vocês querem um pouco mais escuro? 160 pessoas online. Obrigada, gente. O gesso é mais barato e você encontra mais fácil que o carbonato, tá? Olha só. Vou pintar com esse azul, tá? Pode usar em metal, Fátima. Você pode usar em várias coisas. Só que é assim, gente. É o que eu sempre falo. Se você vai pintar uma coisa que você nunca pintou, faz um teste num pedaço antes de pintar tudo, tá? Porque às vezes não dá bom e as pessoas reclamam, mas é porque elas não fizeram teste antes. Gente, eu vou usar esse pincel aqui que eu não vou ficar saindo e voltando pra cá. Então, eu vou gastar um pouco aqui. Eu vou pintar um pedaço aqui para vocês verem, tá? Olha só. Eu tô pintando com pituá, mas vocês podem usar um pincel, pode usar rolinho, pode usar o que vocês quiserem, tá? Enquanto ele seca, a gente vai conversar um pouco. Eu vou pintar só um lado agora, depois eu vou pintar o restante. Tá dando para ver, né, pessoal? A gente já vai falar da finalização. Com que a gente protege essa pintura? Mas assim, sabe, pessoal? É uma tinta que, se der errado a sua receita, é porque alguma coisa que você fez não foi do jeito que eu ensinei ou que outras pessoas ensinam. Porque essa receita não é minha, né, gente? Eu aprendi a fazer. Ela só serve como primer ou ser usada somente como tinta. Ela pode ser usada como primer ou como tinta, tá, Fernanda? Eu usei uma colher de cola para 250 ml da tinta, tá? Gente, essa coisa da cola não é uma medida certa, certa, certa. Você coloca um pouco de cola. Eu, para esse pote, eu fiz metade desse pote de 500 ml, então eu fiz 250 ml. Eu coloquei uma colher de cola, uma colher de sopa de cola, tá? É, olha só, gente, enquanto seca isso aqui, a gente vai conversando. Olha, Sueli, eu acho que ela dá super certo para pintar metal. Eu vou pintar mais um lado aqui. Ela não costuma descascar, não, tá, gente? Mas tem gente que falou que já fez, que deixa coisas no tempo e que não descascam. Mas eu não vou dar certeza para você porque eu nunca fiz. Olá, bem-querer! Que bom que você tá por aqui. Essa tinta tem gente que deixa fora e tudo, como falaram. Eu acho que ela é bem resistente. Agora, se ela é bem lavável, lavável, tem que ir testando, tá, gente? Porque isso aqui eu ainda não fiz todos os testes, assim, vamos dizer, que postos com a tinta, mas o pessoal já deixa muita coisa fora. Gente, eu já fiz com maisena, a receita ficou maravilhosa. Eu fiz até para o curso de pintura em móveis, tá? Olá, a Marta Cristina tá falando que essa receita é maravilhosa, que ela já pintou um monte de coisa, né? Então ela é muito boa mesmo. Olha, eu vou deixar aqui, gente. Daqui a pouco a gente vem de novo dar uma olhadinha aqui. Enquanto isso, a gente vai conversando um pouco. Muito obrigada, viu, meninas e meninos? O que que eu usei para fazer a chalk paint? Eu usei a tinta à base d'água, tá? Que tinta é a base d'água, Verô? Tinta de parede, que é a tinta látex, que é a mesma coisa que tinta PVA, tá? Essa aqui eu usei a tinta de parede mesmo.
da latona, porque eu vivo tendo latonas aqui, porque eu pinto muita coisa. Eu pinto parede, pinto móveis. E eu sempre usava essa tinta como fundo dos móveis. Só que depois que eu descobri a Chalk Paint, como ela tem gesso e cola, ela cobre melhor. A cola adere, faz a tinta aderir no móvel. Então, por isso que eu uso agora a Chalk Paint. Eu acho melhor do que usar a tinta látex pura. Que tinta mais é uma tinta à base d'água, Verô? A tinta acrílica, que algumas pessoas me perguntaram, e também a tinta esmalte à base d'água. Eu já fiz essa receita com a tinta esmalte à base d'água. Inclusive, eu pintei o banco no qual eu estou sentada. Esse aqui tem vídeo aqui no canal. Olha como tá macio. Usei a tinta esmalte à base d'água para fazer também a chalk paint. Então, serve qualquer tinta acrílica. Verô, eu posso usar guache? Gente, a gente não usa guache, porque muita gente me pergunta. Não pode usar guache. A tinta guache, ela sai. Tinta guache é para criança pintar desenho em papel, pintar mandala, a gente mesmo, quando quer ser criança. Não é para fazer coisa de adulto, tinta guache, tá? Usamos, então, uma tinta acrílica, que é uma tinta à base d'água. Nós usamos um pó para essa tinta ficar mais grossa. Eu estou usando aqui o gesso, tá? Gesso comum comprado em depósito de construção. Não é gesso de secagem rápida. Não utilizem gesso de secagem rápida nem gesso cola, tá? Porque vai dar ruim. É gesso comum. Você pode usar o que no lugar desse pó, além do gesso? Carbonato de cálcio que é encontrado no Mercado Livre. Ou você pode usar maisena ou amido de milho, né? A mesma coisa. Maisena, comprado em supermercado. Já fiz todas as receitas, todas são maravilhosas. Vocês podem confiar nessas receitas, tá? E o terceiro elemento que eu usei, tem que testar, Maria, para pintar corino. Peraí. Vamos tirar pessoas. Peraí. Gente, nada a ver, nós tira. Marta Cristina, pintei casinhas na pedra com chalk paint, passei verniz, estão há mais de 4 meses no jardim, estão impecáveis. Olha lá, gente, a Marta Cristina tá falando que pintou com a chalk paint e as coisas estão impecáveis no jardim. Então, maravilhoso, a Marta tá dando depoimento que ela fica no tempo, tá? Eu não estou dando esse depoimento porque ainda não testei. O carbonato é ótimo para fazer a receita também. O terceiro elemento, nós temos a tinta, nós temos o pó, nós temos a cola branca extra para artesanato. O que que a cola vai fazer? Ela vai fazer essa tinta aderir melhor. Nós estamos com 180 pessoas online, gente, eu tô emocionada. Muito obrigada, tá? Muito obrigada por vocês estarem aqui comigo. O canal sempre tem lives toda quarta-feira às 19 horas e sempre tem vídeo domingo às 17 horas. Então vocês já coloquem isso na agenda de vocês e venham sempre, mesmo que o tema não seja chalk paint, tá? Já deixem seu like, quem não for inscrito já se inscreve. Quem quiser se tornar membro do canal tem acesso a vídeos exclusivos e um grupo exclusivo no Telegram, tá bom? Ó, cola branca, não precisa ser batendo a pintura, tá, Fátima? Você pode pintar com rolinho, você pode pintar com pincel normal. E é que esse aqui eu tô fazendo meio que a pintura da caixa. Olha como ela cobre, gente. Olha isso, não tá seca ainda, tá? Então, muitas pessoas falam que a chalk paint é uma tinta que não precisa lixar. Só que eu já fiz coisas sem lixar e não gostei. Mas ao mesmo tempo, gente, eu pinto vidro com ela e não sai, sabe? Então é muito louco, mas móveis eu prefiro lixar. Vocês podem falar o que for para mim, eu vou lixar meus móveis, tá? Eu falo isso no meu curso, minhas alunas do curso de pintura em móveis online que estão aqui, Maria Raquel, quem mais? A Maria Raquel tá. Obrigada, Maria. Minhas lives são um livro, né? E então assim, gente, lixem os móveis antes de pintar. Teve uma moça de Portugal que lá tem os produtos melhores que aqui no Brasil, né? Isso aqui, gente, é caseiro. Em Portugal você acha tinta pronta. Ela não lixou um móvel antes de pintar. Sabe como ela tirou a tinta? Como se fosse pelinha descascando.
Isso que ela tratou com uma coisa que eles têm lá que não tem no Brasil, só que ela não lixou, porque ela falou: não preciso lixar. O que que aconteceu? O móvel descascou inteiro, ela perdeu 2 dias de trabalho porque ela não lixou o móvel, tá? Josiane, o curso de pintura em móveis online não está disponível agora. Eu já fechei a primeira turma, né, minhas alunas maravilhosas? Mas eu vou relançar esse curso provavelmente em novembro. Eu vou deixar de novo o link aqui para quem tiver interesse no curso. Não estou vendendo agora, tá? Tá fechado. Tá aqui o link, além da ruaatelier.com.br, cursos, lá, lá, lá. Você entra num grupo do WhatsApp, que é para os interessados no curso quando eu relançar. Quem tiver nesse grupo vai ter uma condição especial que depois eu não vou fazer fora do grupo, tá? Então vocês fiquem espertos. Vai ser mais ou menos em novembro que eu vou relançar. Obrigada, Sandra. Obrigada, Thelma. Thelma, seja muito bem-vinda. Hoje tem um monte de gente nova aqui, porque eu acho que o YouTube está distribuindo para caramba meu vídeo, né? Minha live. Se inscrevam no canal. Aqui tem muita pintura de móveis, tem mosaico. Tem passo a passo, tem conversa sobre a vida, tem arte terapia. Esse canal é um canal de arte terapia, né? Eu acho que é o mais importante dele. Eu não lixei, pintei um laqueado e não descascou. Olá, a Catarina falou que não lixou. Eu gosto de lixar, né? Mas tem gente que não lixa e dá certo. Mas para mim não deu muito certo. Márcia, eu adoro você, aprendo muito. Eu uso, ó lá, a Márcia usa chalk paint para pintar os móveis e não só como primer, tá? Deixei no tempo e descascou. Então, gente, essa tinta, dependendo do como ali você faz, né? Adere em tudo. Olha, a Catarina, nona arteira, falou que não lixou e deu certo. Eu gosto de lixar porque eu não lixei e quase não deu certo. Gente, Solange, a live vai ficar disponível, tá? Gente, quase 200 pessoas. Eu vou ter um treco. Ainda bem que hoje eu tô bem calma, porque senão eu acho que meu coração ia estar tá meio disparado, né? Lives pelo YouTube são mara, né? Catarina, coloquei 2 colheres de cola e usei a tinta esmalte. Então, gente, colocando mais cola, e eu acho que a tinta esmalte realmente é mais resistente, porque quando ela seca, ela forma uma película. Talvez seja um caminho para não precisar lixar. Né? Agora, vocês têm que testar, gente. Não adianta. Ai, Verô, não deu certo. O que que eu fiz de errado? Gente, às vezes eu não sei o que deu errado, né? Não, vou finalizar aqui. Bem querer, me perdoa. Como que é seu nome mesmo? Eu sempre esqueço. Começa com E. Eu sou péssima para nome. A Márcia deixou no tempo sem proteção. Tem medida certa da tinta, 3 medidas de tinta para uma do pó. Para uma colher de cola, mas se quiser colocar mais cola, pode colocar. Só não vai colocar meio tubo de cola, né? Que aí a tinta vai ficar rala. Olha lá, outra passou fundo, a Fabiana, fundo Universal Lux Color. Daiane, Verô, eu usei no azulejo, deu super certo. Gente, eu tenho meus azulejos da cozinha aqui do ateliê e da oficina com essa tinta e não sai nem a pau, tá? Olha só, vamos lá. Gente, olá, gente sem preguiça, tem que lixar só um pouquinho. Sabe para que a gente tem que lixar? Para tirar aquele brilho, para deixar a superfície porosa, para que ela possa receber a nova tinta, tá? Não é para lixar até morrer. Lixa um pouquinho, deixa a superfície porosa. Dá para fazer? Dá, né, gente? Te sigo há décadas quando nem vi o canal. Maria Luísa, Malu, bem querer igual a Malu. Malu, me perdoa, tá? Excelente explicação, parabéns. Serve como base para depois fazer pátina pintada? Serve aqui, ó, Ana Paula. Eu usei como base para fazer a pátina. Isso aqui é chalk paint. Eu não usei outra tinta por cima e só fiz a pátina, tá? Olha lá, a Catarina tá falando uma coisa muito importante. Tem que limpar bem o móvel antes. Ela limpou o móvel dela com álcool. As gringas passam um negócio top para limpar, que não tem no Brasil. A Catarina limpou o móvel laqueado dela com álcool para depois pintar, tá? Eu não lixei o meu buffet tem quase 1 ano, tá perfeito. Mas ele já estava com tinta branca. Então, Leila, aí é diferente. Mas a Catarina pintou um móvel laqueado. Sério que dá para pintar azulejo? Então, o azulejo eu não lixo.
Dá para pintar, gente. Eu pintei aqui. Se vocês quiserem, depois no fim, a gente faz um tourzinho ali pela cozinha. Tour só pelo azulejo, que a minha cozinha não tá a coisa mais arrumada do mundo hoje. A cozinha do ateliê, né? Não me preocupo, Malu. Gente, quantas horas após podemos aplicar outra tinta? Você tem que deixar de um dia para o outro, tá, Júnior? Porque eu já percebi que às vezes parece que a chalk paint tá seca, mas ela não tá 100% seca. Então é legal ela aderir bem para a gente poder fazer a pintura. Olha, gente, deixa eu mostrar aqui. Agora, azulejo que vai molhar, eu não confio muito, tá? O azulejo aqui da cozinha, ele molha um pouquinho. Gente, 200 pessoas online, isso é um marco na minha carreira. Muito obrigada, gente! Sério, muito obrigada. Eu tô até com o braço todo arrepiado aqui. Eu não vou chorar hoje, mas muito obrigada, porque eu nunca tive tanta gente online. Sério, arrasamos, gente! Olha só, vou mostrar aqui para vocês, tá? Ela não tá 100% seca, mas ela tá bem, tá quase seca. Não vou perder meu rebolado por causa de você, desses 200 aí. Olha só. Quando você passa a mão, você sente um pouquinho o gesso, tá? Olha, Thiago, o soprador, eu descobri que ele é legal, mas não é ideal que você use o soprador, tá? Sueli, eu vou mostrar os azulejos no final dessa live, então vocês não saiam daqui. Vou mostrar os azulejos da cozinha aqui do ateliê e os azulejos da oficina, tá? Você pode usar a chalk paint em todas as demãos, sim, tá, Soraya? É que eu gosto de usar ela como primer, mas olha como ela tá bonita. Tá? Obrigada, viu, Sueli? A Sueli vem aqui amanhã, a gente vai ficar falando da live. A Sueli é minha aluna presencial, tá, gente? Olha, a Catarina fez com maisena. Essa aqui eu fiz com gesso. Ela fica. Gente, mas fica tão áspera. Vocês estão vendo? Ela ainda tá secando. Pode ver que tá meio manchada na luz, tá? Espera aí que a gente já vai falar do acabamento. Que acabamento usar para chalk paint? Então, vocês estão vendo, gente? Olha a cobertura com uma demão sem fundo branco, galera. Sônia, depois você assiste desde o começo. Boa noite. Hoje a gente fez uma receita mara de chalk paint. Não tem. É tinta de giz, tá, Kátia? Ela fica opaca. Para dar brilho, você tem que passar um verniz brilhante. Ou a resina acrílica base d'água, que eu já vou mostrar para vocês, tá? Olha só, gente. Tá ótima, perfeita. Não tá toda seca, que ela tá vendo essas manchas, é porque ela não tá totalmente seca. Gente, assim, olha, vamos falar um pouco de proteção. Eu não vou pintar mais aqui, senão a gente vai ficar até as 10 da noite aqui. Mas vocês entenderam, né? Assim. Como guardar essa tinta? Você tem que guardar num pote bem fechado, porque ela seca rápido, o gesso vai secando, né? E você pode guardar por um mês até, vai usando. De vez em quando você tem que abrir ela e colocar um pouquinho de água, mexer, porque ela vai. Olha aqui, ó. Ela vai ficando mais dura com o passar do tempo, tá? Então tem que cuidar com isso para ela não secar. Mas ela é uma tinta maravilhosa. A original você pode comprar no Leroy Merlin, só que. É careresma. Uma aluna do meu curso de pintura em móveis comprou, pagou R$ 80 numa latinha, tá? Então não compensa, né, gente? Por enquanto não compensa. A não ser que você vá fazer um móvel na sua vida, mas para mim não dá. Peraí. É legal para fazer stencil. Pode dar. Então, gente, para dar o acabamento, o que que a gente faz? A gente vai fazer os meus horários, Clau, são assim, ó. Toda quarta-feira, 19 horas, a gente tem live aqui. E todo domingo, às 17 horas, eu posto um vídeo aqui no canal que já é um vídeo gravado, tá? Quarta-feira, às 19 horas, tem a live e ela fica gravada. Se você quiser assistir depois, você pode assistir quantas vezes você quiser. Mas o legal da live é estar ao vivo comigo, né? Que a gente pode conversar. Vou tentar fazer. Obrigada, Luana. Olha, para vaso de barro, essa tinta é perfeita. Gente, ela gruda de um jeito que nem que você lixe, ela sai, porque o barro absorve, né, Alice? Esqueci de. Ela funciona como primer, Alice, tá? Você vai ter que nivelar essa parede, né, Leila?
No ferro você vai ter que testar, tá, Márcia? Gente, vamos falar da proteção dessa tinta agora? O que que a gente pode usar para proteger a tinta? A gente pode usar verniz à base d'água, só que, gente, é o verniz para artesanato. O verniz da Suvinil, o verniz da Coral, aqueles Parlac à base d'água, todos eles vão dar uma amarelada no trabalho. Isso é testado por mim, por outras pessoas que falaram a mesma coisa. Esses vernizes que vêm de loja de tinta, que é para parede, sei lá para quê, dão uma amarelada no trabalho. Não fica feio, mas ele vai mudar um pouco a cor. O que que eu uso que não muda a cor? Verniz acrílico para artesanato. É, vendido em loja de artesanato mesmo, ou você vai usar uma resina acrílica à base d'água. Resina, eu uso a Fuse Protec, falo sempre dela no canal, e tem a Hidronorte, que também é maravilhosa. A Fuse Protec é da Viapol. É, e você pode usar cera. Eu uso muito aqui no canal. Vocês têm que conferir a playlist de Chalk Paint aqui do canal, tá? Cera automotiva, eu usei, deu certo, mas tem gente que usou e disse que arrancou a tinta. Então tem que fazer um teste numa área pequena antes, tá? Catarina, você pode postar o seu móvel lá no nosso grupo do Facebook, tá? É, a resina da Hidronorte pode, Silvia, acabei de falar. É a resina multiuso, que é a base d'água, tá, gente? Não me usem resina que não seja base d'água. A resina deixa o brilho maravilhoso. Incrível, mas a receita eu falei toda essa live. Eu vou sugerir que depois você assista desde o começo, tá? Que a gente já tá terminando a live. Então, o spray incolor é muito legal também, como a Elsa fez, só que ele deixa bem brilhantão. Então, vamos supor que você queira um brilho acetinado. Você vai usar ou a resina acrílica ou verniz acetinado, verniz acrílico para artesanato acetinado, tá? Agora, quer brilhante? Usa um spray. Geisa, teste no ferro para ver se fica do jeito que você quer, tá? Tudo que vocês forem fazer, gente, vocês têm que testar antes de fazer. Não adianta, Verô, eu sei aqui da madeira, eu sei do vidro, que até meu potinho tá secando. Em plástico fica perfeita essa tinta. Olha lá, a Ana Lu tá falando isso. E fica maravilhoso. Agora, ferro, eu já usei aqui, testei numa frigideira, ficou maravilhoso. Eu acho que dá certo. Gente, vai fazer uma coisa que você nunca fez? Testa antes numa área pequena, porque se ficar ruim, você não fez na coisa toda. Vocês entendem? Tem que testar. Eu não sei de tudo, mesmo porque assim pode não dar para você. A sua tinta não tá com a mesma proporção que a minha. Testa antes de usar, tá? Alguém perguntou se a resina onde vende? Loja de material de construção, loja de tinta, depósito de construção de bairro, todos esses você encontra resina, tá? Portugal, gostava de saber se posso usar no móvel laqueado. Pode usar, Celeste, a Catarina usou e deu certo. Boa noite, Rita, muito obrigada, viu? Marta, Geisa, passa a primeira mão com esponjinha. É, eu fiz aqui dando batidinha, né? É bem legal. Obrigada, Catarina. Eu sou sua terapeuta sem saber e vocês são meus terapeutas sabendo que são. É, desde as lives da Jornada do Artesanato, a gente estreitou muito nossa relação, né? Eu que agradeço, Cíntia. Depois você aí, quem fizer, gente, antes de vocês saírem, quem fizer, me marca no Instagram. Eu vou deixar meu Instagram aqui, vocês vão lá me seguir, me marquem. Tem que lixar, Fátima. Arroba verocraemer. Me marquem quando vocês fizerem as coisas e compartilhem com a hashtag Aprendi com a Verô. Sandra, em tecido tem que fazer a receita um pouco diluída, tá? Olha só. Me marquem lá, arroba verocraemer, hashtag Aprendi com a Verô. Se eu não ver, vocês me falam, Verô, eu te marquei, porque às vezes é muita coisa num dia, eu perco. E parece que eu sou grossa, mas não é, gente. Às vezes eu trabalho o dia todo, chega de noite eu não consigo ver nada, só vou ver no outro dia, sabe? Então, assim, se eu não ver, me avisem, porque aqui o dia parece que passa voando, graças a Deus, né? Então, tá, Mara, você viu? Cheio de like por aqui. Eu quero convidar quem não é inscrito que tá assistindo essa live para se inscrever no canal. Me sigam aqui, me sigam no Instagram. É, pode pintar alumínio, Rose? Faz um teste para ver se pega direitinho.
Mas ele pega em tudo. Peraí, gente. É, virou Kramer, tá? Vamos deixar o like, né, pessoal? E assim, agora, vamos lá ver os azulejos? O que que vocês acham? Eu só preciso ver se tá muito bagunçado. Peraí, pessoal. Um pouco bagunçado, tá, gente? Porque eu não tive tempo de limpar a minha cozinha, mas eu vou mostrar um pouquinho deles e vou mostrar os azulejos da cozinha. Gente, só para finalizar, quem tiver interesse na segunda turma do curso de pintura em móveis online, muito obrigada, Sueli. Eu sou de São Paulo, Clau, capital. É, vou deixar de novo o link aqui para vocês entrarem no grupo do WhatsApp. É só colocar lá, tem o interesse que vai direto pro grupo, você já entra no grupo, porque pro grupo eu vou lançar o curso com preço especial, tá? A segunda turma. A primeira turma tá maravilhosa, minhas alunas que estão aqui podem falar. Putz, curso Mara, tá? Obrigada, gente! Obrigada mesmo, eu vou mostrar rapidinho. Silvia, eu deixei o link aqui para você dar uma olhada. Não é aula online, é um curso online, eu não estou vendendo agora, mas eu vou relançar o curso. A Raquel falou uma coisa certa, Maria Raquel, que é bom lixar antes da segunda demão. Você dá uma demão, dá uma lixada, dá uma segunda demão, tá? Que bom que eu consegui ensinar aí para vocês hoje. Gente, aqui no canal tem uma playlist só de chalk paint. É maravilhosa essa playlist. Tem receita com tudo que é coisa. Vocês têm que conferir todos os vídeos, tá? Olha lá, a Márcia usa maisena, resina à base d'água para proteger. Fica perfeito, né, Márcia? Isaura, boa noite. Você tem que dar uma diluída nessa tinta, Isaura. Se ela tiver grossa, dilui um pouco com água, tá? Domingo vai ter vídeo. Eu vou fazer uma coisa diferente. Não vai ser pintura em móveis, tá? Vai ser uma coisa em homenagem à primavera. 230 likes. Gente, muito obrigada. Vamos lá ver esses azulejos, né? Pera aí que eu tenho que ser delicada. Live, né, pessoal? Peraí que eu vou virar aqui. Eu não sei onde vira isso aqui. Aqui. Vamos lá. Gente, aqui é o meu ateliê. Para quem não conhece, ó lá. Esse aqui, essa aqui é minha ring light, tá? Prazer. Olha só. Ó lá, a Ali está adorando o curso. Meninas, falem aí do curso para quem não tá no curso, minhas alunas. Aqui eu vou vir por aqui porque tá muito bagunçado. Não repara, essa cômoda dura no curso, tá, gente? Ó, se o sinal cair aqui, eu volto correndo, tá? Eu vim mostrar os azulejos aqui da oficina. Olha, gente, eu pintei com a chalk paint, eu fiz a cor cinza e eles estão perfeitos. Eles estão maravilhosos, tá? Então, e aqui, olha, bate água e tudo. Como eu lavo muita coisa, eu fiz até os azulejos desse jeito para as coisas que escorrem não brigarem. Vocês estão vendo aqui? E ficou muito legal, gente. Aqui, sabe, tem a pia, toda a minha bagunça e os azulejos estão aí, ó, intactos, tá? E eu vou mostrar aqui para vocês esse móvel aqui. Eu vou fazer como bônus, né? Mas vai ser mais um módulo do curso de pintura em móveis. Então, quem tiver interesse, vem participar. Aí esse aqui eu vou fazer para uma cliente. Olha que coisa linda. E esse aqui eu já estou fazendo, já estou restaurando para um outro cliente. Então, é isso, gente. Mas o que eu queria aqui, esse é meu rádio pré-histórico que eu amo. Então, assim, gente, eu pintei os azulejos, ó, passa unha, passa não sei o quê. Só que esses aqui foi a tinta PVA. Aqui eu usei a tinta látex mesmo, viu, Catarina? Thelma, eu acredito que funcione para área externa, sim. Só que aqui, gente, o detalhe, eu protegi isso aqui com uma resina base de solvente. É uma bem fedorenta, tá? Por quê? Porque isso aqui ia molhar. Então, eu protegi com uma resina mais forte. E mais uma coisa, pessoal, vou pegar aqui a resina que eu tô apaixonada. Ó, vocês, não é publi editorial isso aqui não, viu, gente? É porque eu gosto mesmo. É essa aqui a resina que eu uso, tá? Essa é a base d'água. Ela é um pouco mais fraca que a que eu usei aqui, que é a base de solvente, mas ela é muito boa. Eu tô inclusive trocando todas as de solvente por essa aqui, tá? Mas, né, Ti? É, eu quero saber se vocês. Ó, o vidro já vai dar para eu pegar. Olha que legal, gente, que ele fica.
né? Só que assim, isso aqui é a primeira demão, né? Não tá seco ainda, não. Pode ver que ele tá bem, com brilhos estranhos. Eu vou dar umas duas a três demãos da Chalk Paint. Aí eu quero saber se vocês querem que eu pinte essas peças a semana que vem. O que que vocês querem fazer? Vocês têm que me dar ideia, gente. Cola branca extra, tá? Tem que ser uma cola forte, tá, Antônio? Uma cola forte, porque senão depois vai soltar os trens, vocês vão brigar comigo. Gente, eu vou me despedir de vocês. É, para mim o rádio faz muita parte da minha vida, gente. Eu não me vejo sem rádio, né? Exatamente, eu vou escutando e fazendo minhas tarefas. Muito obrigada, Josi. Gente, eu quero agradecer muito a vocês. Hoje a gente chegou em 212 pessoas online. Eu tô super emocionada, nunca vi tanta gente aqui.